Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer uma receita de um brownie chocolatudo para vocês. Esse brownie é aquele tipo de brownie bem gourmet, onde forma aquela casquinha por cima. Eu coloquei isso para sair uma marmitinha, mas ali no final eu dei uma dica para vocês, pessoal, para colocar em potinhos, pedacinhos dele para vender. Aí você que escolhe, se você quer deixar na marmitinha ou se você prefere em potinhos picadinhos depois para vender. É incrível mesmo, essa receita de brownie dá super certo comigo. Sempre que eu faço aqui, olha, o pessoal sempre gosta, então espero que vocês gostem aí também. Toda vez que eu fazia brownie, eu não acertava a receita, pessoal. Até eu fazer essa daqui. É uma das receitas que eu gosto muito. Dá pra você colocar confetes, M&M's, castanhas ali na massa, caso você for assar e quiser incrementar o seu brownie. Aqui eu vim trazer um brownie tradicional cremoso gourmetão. Espero que gostem, então vem comigo. Para nossa receita, vamos quebrar dois ovos dentro de um recipiente. Quebrei o primeiro, vou quebrar o segundo agora. Dois ovos no total. Já vamos pôr aqui junto com os ovos umas 100 gramas de açúcar. Esse é um dos momentos importantes da receita, que é misturar tudo muito bem. Mistura bem açúcar nos ovos e a gente vai precisar bater bem. Essa hora, pessoal, vai ser a hora que mais demora um pouquinho, né? Vai misturar aí, olha, na mão. Se você quiser, pode fazer na bateria do processo. Mas na mão eu acho tão prático de fazer. E vamos misturar aqui, olha, os ovos com açúcar até não ficar mais cristalzinhos de açúcar aqui. Isso vai ficar bem lisinho. Vai ter um momento que você pega um pouquinho desse gelzinho no dedo e faz assim, olha, que o açúcar não precisa estar pedrinhas dele ali, tá? Precisa estar tudo bem lisinho. Então é só misturar tudo muito bem. Olha o ponto que precisa ficar. Uma espuminha bem misturadinha. Fica quase até branquinha, pessoal. Amarelinho bem clarinho. Aqui, se você fazer esse processo aqui de passar a ponta do dedo e fazer assim, você não vai sentir grãozinho de açúcar mais. Depois que a gente misturou os ovos com açúcar, vamos colocar aqui 150 gramas de chocolate nobre. Esse aqui é um chocolate nobre ao leite. E junto com esse chocolate eu derreti uma colher de sopa cheia de margarina. Leva para derreter a margarina com chocolate em barra e junta aqui na mistura. Um brownie bem gourmetão mesmo. Dá uma misturada aqui, olha, com os ovos. Essa massa é uma massa mais pesada, tá? Já vou juntar aqui também, pessoal. Olha, uma colher de sopa bem cheia de chocolate em pó. Esse daqui que eu tô utilizando é o 50% cacau. Precisa estar utilizando ele, tá bom? E olha que massa mais bonita, olha só. E agora, por último, vai ser aproximadamente umas 2 colheres de sopa apenas de farinha de trigo. Farinha de trigo eu tinha peneirado, tá? Agora é só misturar tudo, uma massa mais pesada. Apenas isso aqui. Essa massa já tá pronta. Olha que massa mais bonita. Chocolatuda, né? Brilhosa, olha só. Olha isso. Olha, pessoal, vou colocar nessas forminhas aqui, olha, de alumínio, mas você pode colocar na forma da sua preferência, tá? Agora é só passar a massa do nosso brownie aqui pra dentro. Vou colocar aqui só até a metade a massa aqui dentro, tá? Metade da forminha apenas. Pra fazer pra Páscoa esse doce, olha, vai ser sucesso. Olha que chocolatudo que fica. Prontinho, olha, enchi todas. E olha que maravilha. Já vou levar lá pro forno pra assar. E rendeu aqui, olha, 4 forminhas, tá bom? Rendimento bem legal. Será que é uma receita gourmet? Que dá pra você pedir um preço bem legal aí. Vou levar pra assar no forno pré-aquecido a 200 graus por mais ou menos uns 30 minutinhos. Aí já volto aqui com você. Olha, pessoal, como que saiu. Casquinha fica toda assim, olha, crocantezinha por cima. Olha só, forma casquinha aqui por cima. Dá pra você ver na lateral ali a massa fofinha, mas forma tipo uma casquinha, né? Ficou cerca de 35 minutinhos no forno. Já vou deixar dar uma leve esfriada pra mostrar pra vocês o resultado aqui deles. Segue essa diquinha de colocar, pessoal, chocolate 50%. Tenta colocar nas medidas que eu coloquei aqui para dar super certo, tá? Se você coloca muita farinha, ele fica mais um bolinho. Aqui, quando eu mostro para vocês o resultado, vocês vão ver. Ele fica uma casquinha durinha por cima, mas no meio ele fica bem escurinho ali, como se tivesse molinho, mas não tá cruda, pessoal, porque ele fica cremosinho por dentro. Esse brownie é delicioso, derrete na boca. Quem gosta de bolinhos assim mais cremosinhos, vai gostar dessa diquinha aí. A dica do chocolate em barra dá toda a diferença para a receita. Se você quiser uma receita gourmet, utilize o chocolate em barra.
Pode ser o meio amargo, mas eu utilizei o ao leite também, que pode ser ele, tá bom? Aí você escolhe aí, né, o chocolate que você queira estar usando. Sendo um chocolate nobre, que é o que vai dar certo aí. Olha, pessoal, cortei em vários quadradinhos e coloquei nos potinhos, como tá ali atrás, olha. Pra quem quiser fazer face venda, pode colocar em potinhos os quadradinhos. Olha que maravilha que fica. Coloquei aqui, olha, tipo como se fosse quadradinhos dentro dos potinhos. Pensa no brownie, fica gostoso, saboroso. Se quiser também vender na marmitinha, fique à vontade e faça aí. Olha, eu quero mostrar pra vocês. Pegar com uma colher aqui, o certo é cortar, né, pessoal? Eu vou mostrar pra vocês. Aqui ele fica bem úmido dentro e aqui por cima fica sequinho. Então esse brownie fica delicioso. Faz aí. Fica bem chocolatudo, é um brownie bem gourmetão, tá? A gente utilizou chocolate, não fica um brownie seco, sabe? Fica um brownie, olha, cremosinho por dentro. Aqui essa parte mais escurinha, olha, tá cremosinha por conta do chocolate em barra que a gente utilizou. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. E me conta, se você faria pra vender na marmitinha ou assim que nem eu fiz aqui, olha, colocar em potinhos e vender pedaços. Deixa aqui nos comentários que eu quero muito saber. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha. Me conta aqui se você faria essa receita nas marmitinhas. Já deixaria nas marmitinhas do jeito que eu mostrei. Ou se você utilizaria essa receita aí, né? Faria na marmitinha na forma e cortaria e colocaria nos potinhos. Fica bem bonito mesmo. Tem muita gente que decora esse brownie com recheios por cima, com bico de confeitar recheio ali com brigadeiros, com brigadeiro de ninho, com Nutella. E fica incrível ainda e mais gourmet. Vim trazer a receita base pra vocês. E eu espero muito que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Fico muito feliz com o feedback de vocês. Então, se você já gostou dessa receita, deixa aqui nos comentários. Ei, eu gostei da receita, deixa o que você achou, tá bom? Seu comentário, seu feedback é super importante pra gente. Anima muita gente a trazer mais conteúdos parecidos como esse aqui pra vocês. Espero que tenham gostado da dica de hoje. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.